Tá filmando. Beleza. Mas tem memória assim pra filmar bastante? Tem sim. Ah, é? Então Tá de vou mostrar boa. pros telespectadores ali como que a gente vai fazer? Eis aqui nós, mais uma vez, mostrando para vocês como é que desinstala um aileron de um 216. Nosso amigo Aero vai mostrar tudinho. Tudinho. Vamos lá. Vamos começar então pela haste de comando, que é aqui no meio. Ela está virada aqui na nossa... aqui em cima. Tá filmando sem a luz, né? Senão dá pra mostrar a porta lá dentro. Pois é, né? Brincadeira, né, Tiago? Uhum. Rosca sem fim. Caiu até o ano que vem. Nosso querido colega Aaron, lutador, batalhador, depois de 2 minutos conseguiu tirar então Parafuso parafuso da nossa haste de comando. da haste de comando. Agora que soltou o parafuso, observamos que o aileron movimenta sem a suave. Agora temos que tomar cuidado para não machucar o aileron nesse caso. Agora nós dois juntos vamos conseguir tirar isso aqui. Temos um parafuso aqui e o outro do outro lado. Então, vamos lá. Vamos dar uma olhada no aspecto lá de cima lá. Essa aqui tá super, não muito hipertorturado. A gente vai tentar tirar ele pra baixo.